Olha aqui, ela faz revezamento de garrafa de água. Deixa eu ver se tá bem limpinho. Você quer ajuda? Não. Não? E vamos aproveitar enquanto as roupas ainda estão servindo, né? Olha o tamanho do buchinho. Bom dia, princesa. Bom dia, periquita da mami. Bom dia. Você fez bagunça no seu berço? Fez? Me conta que você fez bagunça. A mãe falou com você aqui na câmera, né? A mãe falou assim, eu já vou buscar você. Eu já vou. É, minha vida. Bom dia, riqueza. Mamãe falou com você, né, filha? Vamos trocar de roupa? Pra ir tomar café com o papai lá embaixo? Vamos? Não. Tem xixi na fralda? Tem? Não tem? Não tem xixi nessa fralda? Não. Mamãe vai escolher uma roupinha pra você. Hoje tá calor, eu acho que dá pra gente ir no parquinho. Deixa eu ver se tá calorzão. Vou te colocar manga curta, filha. Quer colocar manga curta? É, mamãe vai escolher essa calça. Vamos pegar uma blusa de passarinho? Yes! Vamos! E trocar a fraldinha. Vem, senhora. Eu vou te pegar e te encher de beijo. Eu vou te pegar e te encher de beijo. Ai, tem xixi. Tem xixi. Ai, tem xixi, sim. Tá molhada. Tô sentindo esse bundão aqui. Tô sentindo esse bundão aqui. Cadê meu beijo? Vamos trocar esse bundão? Eu vou trocar esse bundão por outro. Vamos trocar? Não. Ai, eu te amo. Pronto, já tá de roupa de passarinho, né? E agora a gente vai prender esse cabelão pra descer tomar café. Depois a gente vem arrumar quarto, trocar mamãe. Mamãe vai se arrumar e daí a gente pode ir lá no parquinho. Pode ser? É. Tu quer ir no parquinho? Quer. Tu quer ir no parquinho? Então, primeiro tomar café, né? O quê? Tu tá de papete? É? O que que tem aí? Pronto, deixa que a mãe te ajuda. Não. Tu consegue? Tá. Então tá. Então coloque no pé. Eu vou morder esse pé. Não. Eu vou? Não. Ah, eu vou, tá muito gostoso esse pé, eu vou morder. Tem que cortar tua unha, né, filha? Tá grande tua unha. Aqui, ó. Não. É só virar assim, ó. Virou. Não. Colocou? Não. Colocou, filha. Vamos? O teu cabelo. Ó, eu tenho uma xuxinha igual a tua. Nossa, só que a tua tá mais bonita, a minha tá bagunçada. A mamãe, o cabelinho dela. Papai prendeu o cabelo. Papai prendeu o cabelo e a mamãe fez o quê? Uma crepioquinha com queijo. Olha que gostoso. Tá? Ai, Jesus, não vai querer comer? Gente, o tanto que essa menina toma água não tá no gibi. Olha aqui, ela faz revezamento de garrafa de água. Ela enche o bucho de água e não come essa menina. Hein, passarinho? Ai, que gostoso! Come. Ai, que delícia. Crepioca com queijinho? É, a mana tá pronta ali, mas não é pra dar pra ela, tá bom? Gostou? Agora sim, bom dia, né? Aparecendo por aqui. Gente, hoje eu achei que eu acordei tão inchada, não sei. Tô com uma mega espinha aqui que eu já apertei porque tava amarela e eu tenho um nojo de espinha. Então eu não consigo ficar com espinha amarela e não apertar, gente. Mesmo que fique a marquinha uns dias no rosto,
Não consigo. Perdi o brinco, então tô sem. Tudo certo. Tô aqui com meu cafezinho. Quase todas as manhãs eu como pãozinho com queijo na frigideira, assim, um pãozinho com queijinho derretido. Só que hoje eu vou voltar à minha origem de comer pão com chimia, geleia. É porque eu encontrei de novo, gente, esse pão aqui. É perfeito. Ele é um pão, não sei se dá pra ver porque a câmera deve estar ao contrário, mas ele é um pão de brioche trançado, dessa marca Paderie. Gente, esse pão é perfeito. Se vocês encontrarem ele na padaria, comprem, tá? Ele é assim, ele é um inteiro, só que ele tem tipo uma trança em cima aqui, ó, tá vendo? Gente, esse pão é sensacional, ele é muito gostoso. Deixa tipo pães assim de forma, fatiados, no chinelo. Eu amo. Aí ele vem assim, aí você corta. Aqui, pegar meu pratinho. E eu passo geleia de figo que a minha avó fez. Delícia, gente. Caseira. E eu gosto com nata. Faz muito tempo que eu não como isso. Apesar de que parece que as últimas vezes que eu gravei vlog eu sempre tô comendo, né? Mas não. Ó, aí o que eu faço? Eu sempre deixo a bundinha pra tampar aqui e ele não secar. É muito bom. Até ser esse ano, esse pãozinho. E fica a dica pra vocês. Mostrando pra vocês um pouco do Pedro. Olha o tamanho dele já. Olha o Pedrinho. Pedrinho, Pedrinho. Hein? Já tá toda descabelada, sem sapato. É? A mãe vai se trocar agora. Nós vamos no parquinho. Eu já arrumo teu cabelo de novo. Pedroca tá aqui e agora eu vou escolher, gente, alguma roupa pra ir no parquinho, pra ir com a Cecília. Vamos no parquinho, futriquenta? Ó, mexendo nos meus produtos. Bora lá, hoje tá bem calor, é pra fazer 35 graus, tudo bom? Vou pegar uma roupinha e bora lá. Uma bebê. Eu tenho essa base compacta, só que ela é dura. E aí a Ceci tenta passar a esponja, mas quase não sai nada, sabe? Ó, passa o dedo assim, ó, sai quase nada. Só que dela tá com a unha, né? Ó. Aí como esse não lambuza e ela quase não consegue tirar produto, ó, eu esfreguei o dedo e olha como... Ah, nem aparece. E lá vai a dona bonita, fuçar nas minhas coisas. Isso, tá limpando? É, tu derrubou, né? É, acontece. Derrubou um creme da mamãe, olha ali, ó. Tá limpando? Deixa eu ver se tá bem limpinho. Você quer ajuda? Não. Não? Então tá bom. Ó, acho que aqui tá, mais pra frente aqui, ó, tá sujo ainda. Isso, muito bem. Acho que agora deu. Cuidado não pisar em cima, cair, meu amor, que agora tá liso. Ó, ela derrubou creme e limpou. Pronto, a mamãe já tá mais organizada um pouco da vida, né? Porque pelo menos penteei os cabelos. Fiz uma make basiquinha, ó. Só com o corretivo, pozinho mesmo, rímel e mal. Pintei a sobrancelha, um batonzinho, um corretivo naquela minha espinha. E vamos aproveitar enquanto as roupas ainda estão servindo, né? Olha o tamanho do buchinho. Então, tô com uma leg, essa blusinha. E a gente vai pro parquinho agora dar uma passeada. Aproveitar que esse dia tá calor, que a previsão é chuva para todos os próximos da semana. E você tá pronta pra ir pro parquinho? Hein? Cabelo penteado, arrumada. Uau, uau, não vai. Só você e tua água. Ai, que lindos os dois andando de balanço, hein? Os dois grudinho. Hein, filha? Bem alto. A Ceci vai bem alto. Olha que grandão, filha. Você encontrou um carrinho, filha? Encontrou um carrinho do amigo? É... Você e o Belelê estão brincando.
Tem um monte de criança junto, né, amor? O carrinho! O carrinho do Léo! Voltamos pra casa. Conta que você vai comer brócolis agora. Água de novo? Essa menina vive de água, gente. A mãe já pega, tá? Cadê o brócolis? Cadê a árvore? Tu vai comer? Ficamos 1h30 no parquinho e agora é 11 horas. Você está almoçando 11 horas? Porque 11h30 ela dorme uma soneca pra depois ir pra escola. Né, minha vida? Então come, uma arvorezinha. Vai crescer e ficar forte? Ai, que linda. Escolhe uma. Ai, essa. Ai, que gostosa. Que delícia. Gente, tá um calor hoje. Aí eu quero que ela almoce e depois eu vou dar um banho nela antes da soneca. E agora eu coloco gravar. Você não presta mais atenção no livro. Eu quero saber aonde que tá o litro. A Beca tem litro? Tem. Tem? Aonde que tá? Então ache pra mamãe. Cadê? Você já achou? Não, aí não é o litro. Esse não é o litro, eu acho. Cadê o litro? Esse é o carro. Você tava achando tudo antes, agora o litro você não lembra? E a latinha? Então vamos achar a latinha, tá junto com o litro. Vamos achar a latinha? A mãe já tira do cabelo, a mãe já vai tirar. Então vamos achar a latinha. Você quer ajuda? Você quer que eu te ajude? Quer? Então vamos ver se tá aqui. Acho que ainda não tá aqui. Vamos ver mais um. Eu acho que ainda não tá aqui. Aqui tem litro? Não, né? Acho que não tá aqui também. Aqui também não é, porque aqui é o robô. Que é esse? O litro! E a latinha? E a garrafa? Ó, esse é litro, esse é a latinha e esse é a garrafa. Você sabia? O litro, a latinha e a garrafa. E cadê a... Opa, só um pouquinho. Cadê a luneta? Aquele assim, ó, de colocar no olho, bem comprido. Cadê a luneta da Beca? Com o litro, a Beca fez o robô de litro. Que legal, né, filha? Vamos procurar a luneta? Aquele assim, ó, de colocar no olho, bem comprido. Vamos ver onde é que tá? Quer ajuda? Vamos procurar? Então vamos voltar mais um. Vamos voltar. Vamos ver onde é que tá a luneta da Beca. Cadê a luneta? Ah, achei! De colocar no olho. Assim, ó. Assim, ó. Quer ver? Deixa eu te mostrar. É assim, ó. Oi! Oi, Cecília! Oi! Oi! Ai, você vai furar meu zóio. Oi, Cecília! Ai, socorro! Ai, socorro! Ai, socorro! E a Beca tem... Escute, no teu olho, então vamos colocar no teu, ó. Oi! Come esse papá. Oi! Ó, sem colocar a mãozinha, tá? Só com o olho. Ó, oh, o meu olho no teu, meu olho no teu, ó. Ai! Sem colocar a mão, amor. Dá a mão pra mãe. Oi! Dá outra mão pra mãe. A outra mão. Aqui, dá a mão pra mãe. Cucurucum! Ah, é. A mãe já dá, então. Pera aí, mais um pouquinho. Ai! Vamos ver se a Beca tem... O que mais que a Beca tem? Um foguete. Será que a Beca tem foguete? Tem. Tem, né? Vamos achar o foguete dela? É. Então vamos. Cadê o foguetão da Beca? Ah, aqui ela tá voando, mas eu acho que o foguete é lá no início do livro. Eu acho que é. Agora vamos de banho. Vou escolher a roupa que ela vai pra escola e hoje tá bem calor. Eu acho que eu vou mandar ela pra escola com esse conjuntinho jeans aqui, que ele é super gostoso e super confortável também. Olha, filha, vamos pra escola com esse hoje? Não. O uniforme ainda não é obrigatório, então ainda não comprei o uniforme pra ela. Né, filha? Esse. Então, acho que eu vou colocar esse daqui pra ela. Esse. Deixa a mãe pegar aqui. Não, filha, vamos fechar. E aqui é a fraldinha. Então, leva lá pra tia Jo a tua fraldinha. Vai. E aqui
Deixa eu pegar até uma roupa a mais pra colocar na mochila. Vamos colocar um conjunto. Vou mandar um conjunto de verão, que essa gaveta é verão. E vou mandar um conjunto mais de calça, né? Vou mandar um conjuntinho bem fresquinho pra ela. Acho que eu vou mandar esse aqui, de girafinha, que eu amo esse conjuntinho. Você nem sei se serve ainda essa blusa nela. Tô até achando que tá pequena. Acho que tá pequena. Gente, Cecília com roupa de verão, tá tudo pequena. Tudo curta. Né, filha? Não, não, não mexe, tá? Por favor. É. Então a mãe vai ver aqui, é uma roupinha tua pra gente levar. Não, filha, não pega. Não, amor, não. Senão você tira tudo daqui da ordem. Vamos lá tomar banho? Acho que depois eu volto aqui organizar, que vai ser mais fácil. Pronto, tomada banho. Colocamos outro look, porque aquele jeans eu achei que não ia ser confortável pra ela dormir. Chega essa altura do campeonato, a mãe já tá descabelada. A espinha que tinha no bigode ficou vermelha de novo. E agora a gente vai dormir a soneca antes da aula. Vocês perguntam lá no Insta se ela não dorme a soneca. Dorme. Ela dorme de 11h30, 20 pro meio-dia, até 1h, né, filha? Isso, dá tchau. Tchau, vou dormir. Tchau, amor. Tchau, amor. Tchau, tchau. A mãe vai falar ali com você. Aí eu dou boa noite pra ela, ou boa soneca ali pela babá. Tchau, amor. Tchau, amor. Tchau, tchau. A mãe vai falar ali com você. Aí eu dou boa noite pra ela, ou boa soneca ali pela babá. Gente, meu cabelo, eu vou ter que arrumar. Porque de tarde eu vou pro escritório com o Bruno. Então, não vou com esse nesse estado. E vou tirar essa roupa aqui e vou botar um vestido, que hoje tá bem calor. Filha, boa noninha, tá? Dormi agora. Te amo. Durma bem. Daí eu falo com ela, ela tá lá dormindo na caminha. E acompanho ela. E é isso. Agora vou almoçar. Almocinho saindo, feijão, arroz, franguinho. Eu tava com uma vontade de comer, gente, ovo frito, mas em frito, frito mesmo, sabe? Tentei não deixar a gema tão mole, porque eu não posso por causa da gestação, né, gente? Mas eu gosto, assim, da gema derretida, escorrendo pra comer com pão. Ah, amo. Amo, amo. Ah, comi. Hoje, exclusivamente, o Bruno não veio almoçar em casa, mas sempre que ele vem, eu espero ele pra almoçar. E aí nunca dá tempo de eu deitar depois do almoço, antes de levar a Cecília na escola, que a gente já saiu 1h, né? Mas hoje deu tempo, então eu tô aqui deitadinha. Ceci tá aqui na babá, dormindo ali. E eu vou ficar uma meia hora deitada, que agora são 12h15. Então até 12h01 vou ficar deitada. Depois vou acordar ela, querida. Por isso que ela dorme ali por 15 pro meio-dia, por aí. Porque aí ela consegue dormir pelo menos 1h, 1h15, às vezes até 1h30 de soneca. Porque tem vezes que ela vai dormir 11h30. Ela dorme de 11h30 até 1h. Daí 1h eu chamo ela, troco. Troco não, ela já tá com a roupa da escola, mas eu arrumo o cabelo, boto o sapato. E aí a gente vai pra escola. Daí termina a nossa rotina da manhã. Deixa eu ver como tá isso. Ai, sim, a mãe acabou de arrumar o cabelo, ela deita na cama. Hein? Pililica, pililica, vamos pra escola? Olha o cabelo que ficou lindo, mãe. Ai, filha, não deita que tu vai estragar, levanta. É, vamos. Vamos. Estamos prontas pra ir pra escola, fiz um rabo de cavalo, coloquei um vestido, que hoje tá bem calor. Não sei se já tá pronta, hein, princesa? Vamos pra escola? É, vamos. Então, bora. Gente, já levei a Cecília pra escola. E agora eu tô aqui no escritório, ajudando o Bruno com algumas demandas da empresa. Então, vim encerrar o vídeo pra vocês, porque esse vídeo era pra ser uma nossa rotina da manhã, né? Pra vocês verem como que a gente faz a nossa rotina, como é que funciona. Claro que não são todos os dias iguais, então tem dias em que eu consigo ficar com a Cecília a manhã toda, tem dias em que eu tenho compromisso, consulta, exame, né? Amanhã eu tenho dentista, então assim, a gente vai intercalando cada dia conforme a sua demanda. Mas espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo comigo, se inscrevam no canal, ativem o sininho e continuem acompanhando por aqui e também lá no Insta, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo, tchau! You said you love for me something.